Fala moçada, meu nome é Rodrigo Anarelli, sou professor de Geografia da Rede Cromos. Nós vamos trabalhar hoje a questão número 66 do caderno amarelo. Não esqueçam de seguir a gente nas redes sociais e compartilhar com os amigos. Tamo junto! Moçada, questão 66, caderno amarelo. Desde 2009. A área portuária carioca vem sofrendo grandes transformações realizadas no escopo da operação urbana consorciada, conhecida como Porto Maravilha. Parte importante na tentativa de tornar o Rio de Janeiro um polo de serviço internacional, aí você tem metade da resposta, essa parte do polo de serviços internacional. A revitalização urbana deveria deixar para trás. Uma paisagem geográfica que ainda recordava a cidade do início do século passado, para abrir espaço em seu lugar, a instalação de modernas torres comerciais, aí é outro referencial para a resposta, espaços de consumo e lazer inéditos e cerca de 100 mil novos moradores, uma nova configuração socioespacial, capaz de alçar a área portuária do Rio de Janeiro ao patamar, de Walter Fronts de Baltimore, Barcelona e Buenos Aires. Vale a pena sempre dar uma lida na referência, tá, moçada? Curtiços de hoje na cidade do amanhã. As intervenções urbanas descritas derivam de um processo socioespacial que busca a letra A intensificação da participação na competitividade global. Moçada, interessa. A gente tem no texto a parte que nos remete a um serviço internacional. A gente está falando aí de uma comparação nos patamares. De Baltimore, Barcelona, a gente está vendo aí a Modernas Torres. E isso é um mecanismo de participação na competitividade global. A letra A pode ser a resposta. B, contenção da especulação no mercado imobiliário. Mas se a gente está tendo um processo de revitalização, de alçar a estrutura do Rio a um novo patamar, você não vai ter contenção, você vai aumentar o processo de especulação imobiliária. Então a letra B está fora. C. Democratizar a habitação popular, pensando em modernas torres comerciais. A gente vai mexer aí com a habitação popular. Aperta. A letra C também não me interessa em virtude dessa parte de habitação popular. D. Valorização das funções tradicionais. Mas a gente não está falando de modernização. Lá no próprio texto fala que a gente vai melhorar a estrutura do Rio. Deixando para trás o século passado, ou o início do século passado. Então a gente não vai valorizar a função tradicional, a gente vai modernizar isso. A D está fora. Letra E, priorização da gestão participativa. Poderíamos enquadrar essa letra E, gente, como um possível distrator, tá? Uma vez que fala desse processo de revitalização e a gente pode mensurar aí, há ah, claro, um processo de gestão participativa, mas apenas como um distrator. Resposta da questão 66, gente, letra A. Tranquila. Questão muito tranquila de ser feita. Tamo junto.